Neste programa, vamos abordar um tema que tem estado em destaque na mídia: assédio sexual no mundo do trabalho. Nos últimos tempos, grandes escândalos de assédio sexual envolvendo artistas, atletas e outras personalidades têm surgido, dando origem a movimentos como #MeToo e o Time's Up nos Estados Unidos e o Mexeu com uma, Mexeu com todas no Brasil. Mas esse assunto é antigo. Foi nos anos 70 que as feministas americanas da Universidade de Cornell designaram pela primeira vez o termo assédio sexual, sexual harassment, como gênero de conduta masculina, e em 1979, Catherine MacKinnon foi a primeira a introduzir o conceito na doutrina legal e apresentá-lo como uma forma de discriminação sexual. Já nos anos 80 foi que se reconheceu verdadeiramente a importância e as consequências danosas do problema, sobretudo no ambiente de trabalho. Atenção, é importante ressaltar que o assédio sexual não ocorre apenas contra as mulheres, mas pode ocorrer também contra os homens, porém com menor frequência. O assédio sexual é um assunto importante, uma prática a ser combatida, e é por isso que iremos apresentar aqui as principais dúvidas em relação ao tema. O que é assédio sexual? Assédio sexual no mundo do trabalho é a conduta de natureza sexual que pode se manifestar fisicamente por palavras, gestos ou outros meios e que se impõe contra a vontade de uma outra pessoa. As investidas de conotação sexual não solicitadas e não aceitáveis causam na vítima constrangimento e violam a sua liberdade sexual. Quais são os tipos de assédio sexual? A doutrina especializada tem classificado o assédio sexual em dois tipos: por chantagem e por intimidação ou ambiental. É considerado assédio sexual por chantagem quando se exige uma conduta sexual em troca de benefícios ou para evitar prejuízos na relação de trabalho. Esse tipo de assédio normalmente está relacionado ao abuso de uma posição de poder. Já o assédio sexual por intimidação ou ambiental ocorre quando são feitas individualmente ou em grupo provocações sexuais inoportunas no ambiente de trabalho com o intuito de prejudicar a atuação de uma pessoa ou criar uma situação de humilhação. E é um assédio muito comum de ocorrer entre colegas de trabalho que se encontram no mesmo nível hierárquico. O assédio sexual por intimidação não é tipificado na legislação brasileira. O Código Penal considera crime apenas o assédio por chantagem. Que exemplos práticos poderiam ser considerados assédio sexual? Insultos, comentários, piadas, insinuações de natureza sexual e observações inadequadas sobre a roupa ou o aspecto físico de uma pessoa. Envio de vídeos e áudios de caráter sexual ofensivo. Propostas indesejadas de caráter sexual feitas através de e-mail ou redes sociais. Contato físico indesejado ou inapropriado, como tocar, acariciar, beliscar ou atacar. Perguntas invasivas e ofensivas relacionadas ao exercício da sexualidade. Olhares insinuantes e persistentes. Convites comprometedores. Compartilhamento não consentido de imagens ou vídeos íntimos que expõem a pessoa assediada. Pedidos ou exigências de favores sexuais associados a promessas de obtenção de cargo ou função ou melhoria das condições de trabalho. Ameaças explícitas ou implícitas de demissão ou recusa de promoção, caso os favores sexuais não sejam concedidos. No assédio sexual, quem é o sujeito ativo, o assediador, e o sujeito passivo, assediado ou assediados? O assédio sexual pode ser cometido tanto por homens como por mulheres, tendo como vítimas homens ou mulheres, individualmente ou em grupo. Segundo os casos notificados, os homens são predominantemente os agressores e as vítimas, as mulheres. O assédio pode ocorrer também entre pessoas do mesmo sexo ou gênero. O assédio sexual no local de trabalho pode ser praticado por pessoas com ou sem superioridade hierárquica, isto é, entre colegas do mesmo nível hierárquico e, inclusive, por subordinados contra chefias. O assédio sexual no trabalho pode ser cometido também por pessoas fora da relação de emprego, ou seja, terceiros, clientes, fornecedores, prestadores de serviço, etc. Existe alguma legislação internacional ou brasileira que trata do assédio sexual no trabalho? Vários países contam com leis que tratam do assédio sexual relacionado com o trabalho. No Brasil, o assédio sexual não está previsto expressamente na Constituição Federal. Entretanto, os juristas entendem que a sua prática fere a dignidade humana prevista no artigo 1º, que trata dos valores sociais do trabalho. também viola o artigo 3º, que prevê como um dos objetivos fundamentais da República construir uma sociedade livre, justa e solidária. Além do artigo 5º, que estabelece que homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações e que são invioláveis à intimidade, à vida privada, à honra e à imagem das pessoas, assegurado o direito à indenização por dano material ou moral decorrente da sua violação. Na legislação trabalhista, ainda não há lei específica que preveja sanção aos atos de assédio sexual. Entretanto, os juristas interpretam que pode ser acionado o artigo 482, que estabelece, nesses casos, que o empregado pode pleitear a rescisão do contrato de trabalho, bem como indenização. Na ausência de uma legislação trabalhista, a doutrina e a jurisprudência têm construído noções, requisitos e sanções para os atos de assédio sexual no trabalho. Cabe ressaltar que o assédio é tratado explicitamente no artigo 216-A do Código Penal, e sua inclusão se deu em virtude do disposto na Lei 10.224, de 15 de maio de 2001. O governo paulista, por meio do decreto 63251, de 8 de março de 2018, disciplinou a instauração e o processamento de apuração preliminar na hipótese de assédio sexual praticado por agente público no âmbito da administração pública estadual, a cargo da Corregedoria Geral da Administração, CGA. Caracterizada a ocorrência de procedimento irregular de natureza grave, o agressor poderá sujeitar-se à punição prevista na CLT ou no artigo 256 do Estatuto dos Servidores do Estado. E é bom ficar atento, pois embora ainda não haja uma legislação internacional específica sobre o assédio sexual, a previsão é de que a OIT aprove em 2019 um tratado com poder de lei que deve estabelecer as punições para a conduta abusiva. A que penalidades estão sujeitos os assediadores no caso de assédio sexual no trabalho? O empregador também pode ser responsabilizado? No âmbito administrativo do governo paulista, recebida a denúncia, os corregedores da CGA farão uma investigação. Se comprovada a prática, o servidor estatutário ficará sujeito à pena de demissão, conforme o artigo 256 do Estatuto dos Servidores do Estado de São Paulo, por ser considerado um procedimento irregular de natureza grave. Já o servidor seletista poderá ser dispensado do emprego por justa causa, com base no disposto no artigo 482 da CLT, que admite como justa causa para a demissão a incontinência de conduta ou mau procedimento, isto é, a prática de atos diretamente ligados à conduta do empregado contra a moral. No âmbito penal, o assédio sexual é considerado um crime, cuja punição pode chegar à detenção de 1 a 2 anos, passível de ser aumentada em até 1/3 caso a vítima seja menor de idade. O empregador tem uma responsabilidade objetiva, pois é seu dever legal zelar por um ambiente saudável e seguro para os seus funcionários. Assim, ele pode vir a ser responsabilizado judicialmente e ter de indenizar o colaborador vítima de assédio sexual no ambiente de trabalho, caso condenado pela Justiça do Trabalho. Onde e quando pode ocorrer a prática do assédio sexual? Pode ocorrer tanto dentro como fora do ambiente de trabalho, e no início, nos intervalos ou no final do turno de trabalho ou em dias de folga, desde que por conta do trabalho prestado. Tampouco se requer a presença física do trabalhador na estrutura da organização, já que o contato via redes sociais também pode ser configurado assédio. O que a vítima pode fazer para se defender do assédio sexual e evitar a sua continuidade? Quebrar o silêncio é a melhor tática. Dizer de maneira clara que não gostou da abordagem, contar aos colegas, enviar e-mail ao assediador com cópia para o superior hierárquico dele, guardar provas, relatar ao órgão de RH e denunciar para a Corregedoria do Estado. Em relação ao assédio sexual no trabalho, que requisitos devem ser considerados para provar a violação? Como não é necessário contato físico para caracterizar um caso de assédio sexual, podem ser apresentados como prova desde registros de ocorrências em canais internos, testemunhas que tenham conhecimento dos fatos, bilhetes, e-mails, mensagens em redes sociais, áudios, vídeos, presentes, entre outros. A vítima deve saber que seu depoimento tem valor como meio de prova. Diante da dificuldade de se provar o assédio sexual, que na maioria dos casos não é praticado às claras, a doutrina e a jurisprudência têm valorizado a prova indireta, ou seja, a prova por indícios e circunstâncias de fato. Consciente da importância e urgência desse problema, a CGA está desenvolvendo um conjunto de ações para combater o assédio sexual na administração pública do Estado de São Paulo. Nesse sentido, lançou a campanha Trabalho Sem Assédio Sexual, com o objetivo de conscientizar os servidores sobre a importância do respeito mútuo, em particular à mulher, no ambiente de trabalho. No portal da campanha, você pode encontrar material informativo e todos os canais de denúncia. Bom, eu fico por aqui. Até o próximo Conexão Servidor.